Esta é a máquina que mudou o mundo. Ela invadiu nossas vidas há quase 200 anos. Capaz de chegar a velocidades de até 515 km por hora, seus trilhos de aço estendem-se a todas as partes do planeta. Descubra como a máquina mais importante que jamais foi construída está ampliando os limites das conquistas tecnológicas. Super máquinas. Trens. Este é o trem mais rápido do mundo. Criado com tecnologia de ponta e projetado por computador, ele é o produto de 200 anos de inovações e experiências. Este é o TGV francês, o Train à Grande Vitesse. O trem influenciou o mundo em que vivemos mais do que qualquer outra máquina. Para milhões de pessoas, ele é o máximo em locomoção rápida. Os trens de hoje estão destruindo nossos conceitos sobre tempo e distância, estão sempre quebrando recordes. Em maio de 1990, a Companhia Ferroviária Nacional da França, CNSF, levou o mais rápido dos trens ao seu limite para saber a que velocidade ele poderia chegar. Após meses de pesquisa, o TGV quebrou o recorde mundial de velocidade. Rame 325 OPK 152. Rame 325 OPK 152. O TGV chegou a impressionantes 515 km por hora. Para frear e parar a essa velocidade, é necessária uma distância de 32 km. Nunca será permitido aos trens convencionais atingirem essa velocidade. Se os trens tivessem que manter uma distância de 32 km uns dos outros, seriam poucos a oferecer um serviço eficiente aos passageiros. A expectativa para a próxima geração de TGVs é que viajem a tranquilos 357 km por hora. O primeiro serviço regular de trens de alta velocidade começou em outubro de 1964, quando o Japão mostrou ao mundo uma nova visão para ferrovias intermunicipais. O sistema com 480 quilômetros de trilhos dedicado exclusivamente ao transporte de passageiros era capaz de transportar mais de 6 mil pessoas por hora a velocidade média de 160 quilômetros. Era confiável, rápido, eficiente e semelhante ao metrô com mais vagões. O seu formato aerodinâmico rendeu-lhe o nome de trem-bala. Como o Japão está numa das regiões da Terra mais propensas a terremotos, foi construído um centro especial para detectar abalos sísmicos a fim de monitorar a linha férrea. Mesmo um pequeno tremor poderia arrebentar os trilhos e matar centenas de passageiros. O sistema de sinalização era igualmente inovador. Ao invés dos tradicionais postes de sinalização, os dados eram transmitidos eletricamente ao longo dos trilhos e levados diretamente à cabine do condutor. O trem-bala foi uma conquista impressionante. Todos os dias, mais de 160 trens viajam pela linha em alta velocidade. Seu sucesso impulsionou o desenvolvimento de muitos outros sistemas férreos intermunicipais ao redor do mundo. É inacreditável, mas há mais de 30 anos antes do trem-bala, uma locomotiva a vapor inglesa fez o que nenhuma outra máquina do seu tempo havia feito. Ela ultrapassou os 200 km por hora. Batizada de Mallard, ela funcionava com carvão como todas as outras locomotivas inglesas a vapor.
No dia 3 de julho de 1938, num trecho de 800 metros de trilhos na Inglaterra, Mallard atingiu a espantosa velocidade de 201,6 km por hora, quebrando o recorde mundial. Mas a tentativa danificou seriamente a locomotiva e o trem parou antes do seu destino final. A imprensa mundial compareceu à estação de Peter Pan para testemunhar o feito de Mallard. Com problemas, o trem diminuiu até parar e nunca chegou à comemoração. Desde então, nenhuma locomotiva a vapor quebrou o recorde de Mallard. Mas a velocidade não é tudo. Essa já foi chamada de a mais bela máquina a vapor do mundo. A Daylight, da Southern Pacific, é a única locomotiva a vapor com desenho aerodinâmico que foi preservada nos Estados Unidos. Quem cuida dela é Doyle McCormack, maquinista da empresa. This is the SP Daylight. The Daylight trains were famous streamliners that ran between San Francisco and LA in the early 40s. This particular locomotive was built in 1941 and was used until 1957 when it was replaced by the diesels. It's 110 feet long, 16 feet tall, weighs 432 tons. It's capable of speeds in excess of 100 miles an hour. We like to say that the speed of this engine is limited by the guts of the engineer. People think steam locomotives are like automobiles. You get in, you put the key in, you start them up. That's not the case. You have to make steam. To make steam, you have to boil water. This particular boiler holds over 5,000 gallons of water. When you put it in there and it's cold water, you have to heat that water up to boiling before you even start to make steam, regardless of pressure. So to heat up 5,000 gallons of water, you think about boiling tea on a teapot on the stove. You're talking about a quart of water, how long it takes to boil a quart. Multiply that times 20,000, and that's why it takes 10 hours to fire one of these up. She's definitely the closest man has ever come to creating life. I mean, she has a heartbeat, and sometimes you actually find yourself talking to these machines. Operar uma máquina a vapor como a Daylight é um desafio muito maior do que conduzir uma moderna locomotiva a diesel. When you operate a diesel locomotive, most of the functions are automated. It's like a new car with automatic transmission, cruise control, all the amenities. When you get on a steam locomotive, it's like being in a Model T Ford. Everything is manual. There are no automated systems on a steam engine. So you have to listen to the locomotive and be able to interpret the sounds and the vibrations and the feel, just like when you drive a car with a stick shift, you have to know when to shift gears. With a steam locomotive, it's the same, not really the same functions, but similar functions. With the reverse gear, you basically shift gears. You have to listen to the engine and how it's running. They say they're like women, and you have to let them talk to you, and they'll tell you what they need. Everybody thinks, gee, they'd be nice in the wintertime because it's so hot in the cab in the summertime.
But in the wintertime, they're cold in the cab, even with all the heat. In the summertime, they're almost unbearable. We took this locomotive to Yuma, Arizona in 1984, and the temperature outside the cab was 111 degrees. Inside the cab, it was probably 120, 130 degrees in there. You couldn't physically touch anything in there without burning your hands. You had to be drinking something all the time, or it would dehydrate you in a matter of minutes. Puxando em média 12 vagões, a Daylight queima 45 litros de óleo e ferve 450 litros de água a cada 1.600 metros. Para manter todas essas toneladas de metal movendo-se com eficiência, cada peça dessa máquina é construída numa escala enorme. To give you an idea of the mass we're talking about here and the dynamics, these wheels are 80 inches in diameter. Every time they go around one revolution, you go 21 feet down the track. In any rotating machine or engine, you have what they call combined reciprocating weight. And that's an engineering term that means it's a portion of the running gear that moves only back and forth. It does not rotate. On this engine, there's over 4,000 pounds of combined reciprocating weight. And at 80 miles an hour, that changes directions 11 times a second. When you look out the window at 80 miles an hour and you watch these rods going around, it's enough to put the fear of God in. Because if they come loose, there's hair, teeth, and eyeballs all over the right-of-way. And most of them belong to the engineer. No início do século XIX, a América do Norte era ainda uma região vasta e selvagem. As distâncias eram tão grandes e as viagens tão perigosas que só os mais corajosos arriscavam-se a seguir para o oeste. A maioria das pessoas não viajava a distâncias maiores do que 30 quilômetros de suas casas. Os trens mudaram tudo isso para sempre. This locomotive is the American train. It's called the American Standard, and it was sort of very helpful in building the Old West. It hauled passengers out west. This particular locomotive used to haul lumber up to Virginia City, Nevada, into the mines, and on its way back, it hauled the silver back out down to Carson City and then on to San Francisco. So it did have a significance in building the Old West. Na década de 1850, a correspondência que vinha de St. Louis, no Missouri, levava 25 dias para chegar à Califórnia. Para encurtar esse tempo, em 1861, o Congresso norte-americano determinou a construção de uma ferrovia que atravessasse o país, ligando a costa leste à costa oeste. 80 anos depois, os trilhos da Union Pacific encontraram os trilhos da Central Pacific em Promontory, no Utah. Para comemorar esse acontecimento histórico, um cravo de ouro foi colocado no último dormente de madeira. Mas os velhos dias dos pioneiros há muito já se foram. No Museu Ferroviário do Estado de Nevada, em Carson City, as únicas locomotivas do tipo American Standard, ainda operacionais, são carinhosamente preservadas. Construídos em 1875, esses são alguns dos trens mais antigos que ainda percorrem os trilhos. Essas velhas locomotivas queimam madeira para gerar vapor. Quando o vapor é alimentado aos cilindros, ele expande-se violentamente, fazendo com que os pistões subam e desçam. É isso que move as rodas. Como combustível, a madeira é menos eficiente do que o carvão porque queima mais rapidamente. Mas havia pouco fornecimento de carvão no Velho Oeste.
Essas máquinas abriram novos territórios para os colonizadores. Para os que enfrentavam os perigos e o isolamento de viver no oeste, os trens eram a linha da vida. Manter essas máquinas em boas condições de uso requer muitas horas de manutenção, dedicação e trabalho árduo. Mas para aqueles que dedicaram seu tempo, a recompensa é enorme. Driving a steam engine like this is absolutely exhilarating. It's just a wonderful feeling to be able to pull the throttle and feel all that power underneath you. Put all this machinery together and it all comes together and makes a beautiful sound. Absolutely fantastic. It's one of those feelings you just can't describe. It's kind of like taking your first flight in an airplane. It's just exhilarating. Esse foi o trem que construiu a América. Não demorou muito para que o cavalo desse lugar ao cavalo de aço. Na América, na virada do século, os trens fizeram nascer um novo tipo de espetáculo. Ricos empresários adquiriam velhas locomotivas, aceleravam-nas ao máximo e faziam-nas colidir na frente de milhares de pessoas. Enquanto suas fortunas cresciam, os atos ficavam cada vez mais audaciosos. Para não ficar para trás ante esta nova forma de entretenimento, Hollywood fez centenas de filmes mudos com trens. As tramas não eram muito convincentes, mas a plateia não se incomodava. Tudo que queriam ver era a colisão dos trens. Quando a década de 20 chegou, os trens norte-americanos estavam rolando pelos trilhos. The Columbine. 6 million Americans ride Union Pacific passenger trains in 1922. Flappers walk down the aisles, take the grand tour of the American West. A little soot from the coal burner up front, enjoy the luxury of a hot shower at 60 miles per hour across the Wyoming plains. The automobile is in its infancy. So are the roads. And railroads reach their peak as the great carriers of people on the move. And in the men's clubroom car, by special wire, the latest stock market reports. Stock market reports. 1929. And it all grinds to a halt. A Grande Depressão quase parou completamente os trens nos seus trilhos. O dinheiro era pouco e viajar era um luxo. O governo começou a construir estradas para gerar empregos. A idade do automóvel começara. Fighting back, Union Pacific introduces the world's first streamliner. 1934, calls it the city of Salina. She tours the nation. What a marvel. She'll do 110. Mas os trens ainda não estavam acabados. As estradas de ferro começaram a reagir contra os automóveis. E na década de 30 foram construídos os primeiros trens a diesel. Talvez os mais bem-sucedidos deles tenham sido os Zephyrs. Aerodinâmicos, elegantes e feitos de aço inoxidável. Estava deflagrada a batalha entre as ferrovias na disputa pelos passageiros e por maiores velocidades.
From Chicago, on the shores of Lake Michigan, the California Zephyr travels to San Francisco. The schedule has been planned, so you go by some of the nation's most spectacular scenery during daylight. Em 1934, um Zephyr fez história quebrando o recorde de velocidade ao atravessar o país. O trajeto normal levava quase 27 horas para cobrir os 1.600 quilômetros entre Denver e Chicago. Os fabricantes do Zephyr estavam determinados a derrubar a concorrência. Eles se propuseram a atingir a meta de impensáveis 13 horas de uma cidade a outra. E conseguiram. O tempo de viagem foi de 13 horas e 5 minutos. A velocidade média foi de 124 km por hora e ainda é um recorde mundial para viagens com mais de 1.600 km. As constantes tentativas de quebrar os recordes de velocidade atiçaram a imaginação do público. Mas apenas a velocidade não era suficiente para recuperar os negócios. O automóvel ainda estava roubando passageiros das ferrovias. As ferrovias tinham que oferecer aos passageiros algo que os automóveis jamais poderiam igualar. Um luxo ainda maior. Delícias gastronômicas eram o padrão. Acomodações de luxo. Cada passageiro era tratado como um milionário. Os trens americanos eram os mais rápidos, maiores, mais potentes e mais confortáveis em todo o mundo. Eles corriam sobre o maior dos sistemas ferroviários, 240 mil quilômetros, trilhos suficientes para dar a volta à Terra 6 vezes. Mas no final da década de 50, os tempos áureos dos trens de passageiros norte-americanos acabaram. Os automóveis foram um golpe duro, mas o avião foi devastador. As empresas ferroviárias voltaram-se então para o transporte de cargas. As maiores locomotivas que o mundo já viu eram as Big Boys da Union Pacific. Tinham 40 metros de comprimento e 3 metros de largura. Com 450 toneladas, pesavam 1,5 vezes o equivalente a um jato jumbo. A locomotiva consumia uma tal quantidade de carvão que tinha que ser alimentada mecanicamente. As Big Boys eram tão compridas que tinham sua estrutura articulada para que pudessem fazer curvas sem sair dos trilhos. 25 desses gigantes foram construídos entre 1941 e 1944. Essas locomotivas foram usadas principalmente para puxar cargas muito pesadas através das encostas íngremes das montanhas Wasatch, em Utah. Elas subiam quase 800 metros puxando 4 mil toneladas. Elas eram tão potentes que conseguiam puxar um trem com quase 9 quilômetros de comprimento. E apesar de seu imenso tamanho, as Big Boys chegavam a velocidades de 128 km por hora. Apenas 7 das 25 originais foram preservadas, mas nenhuma está em condições operacionais. Esta é a irmãzinha das Big Boys, a Challenger da Union Pacific.
É a maior locomotiva a vapor do mundo ainda em funcionamento. Ela tem 36 metros e meio de comprimento e pesa pouco menos de 450 toneladas. Esta aqui, a de número 3985, é a única sobrevivente das 105 Challengers construídas entre 1936 e 1943. Ela tem capacidade para 95 mil litros de água e 23 mil litros de óleo combustível. Ela tem mais de 5 metros de altura. Suas rodas enormes têm mais de 1,80 m de diâmetro. A 3985 foi desativada em 1962. Ela ficou no galpão de reparos em Cheyenne, no Wyoming, até 1975, quando virou peça de museu. Um grupo de voluntários da Union Pacific levou 2 anos para restaurá-la à sua condição operacional. Adiciona-se areia à caldeira. Isso dá pressão aos tubos da Challenger e limpa toda a fuligem que pudesse bloqueá-los. A Challenger tem 4 rodas no truque dianteiro que ajudam a guiar a locomotiva nas curvas. Como as Big Boys, a estrutura da Challenger é articulada, facilitando as curvas. A Challenger tem 1 caldeira e 2 motores. Ela tem 2 conjuntos de cilindros a vapor e cada um deles move um conjunto independente de 6 rodas. Como aconteceu com todas as locomotivas a vapor dos Estados Unidos, o reinado das Challengers chegou ao fim. A dura concorrência dos aviões e automóveis que prejudicaram as ferrovias norte-americanas não foi problema na Europa. As distâncias eram menores.
E nas economias devastadas pela Segunda Guerra Mundial, os automóveis estavam além das posses da maioria. Talvez seja por isso que os trens europeus são um sucesso incomparável. A empresa ferroviária francesa SNCF é líder mundial em tecnologia de trens de alta velocidade. Seu TGV, o trem mais rápido do mundo, chega normalmente a uma velocidade máxima de 298 km por hora. In the late 60s, when we were already operating conventional trains at speeds of 125 miles per hour, that we started working on the TGV concept. We wanted something going much faster because there was a market for very fast trains to compete with airline links between big cities of France and Europe. O primeiro TGV começou a funcionar entre Paris e Lyon em 1981. There was immediate success because we used to travel between Paris and Lyon in 4 hours and it became 2 hours. And that was even faster than the airline service. So there was an immediate switch of passengers from the airline and from the autoroute to the TGV. Geralmente, os vagões apoiam-se sobre dois conjuntos de rodas chamados truques. A velocidade dos TGV vem de uma ideia brilhante. Há somente um truque colocado entre cada dois vagões. This is the secret of the TGV. You see, you have two trailers, and in between two trailers you have this bogey. Whereas in conventional trains or in other high-speed trains, each trailer lies on two bogies. Whereas here you have the possibility of having a very supple suspension between the two trailers, very low center of gravity, and this allows very high speed. Para que a velocidade dos trens chegasse a quase 320 km por hora, foi preciso construir um sistema de trilhos totalmente novo. As linhas são muito mais retas do que as dos trens convencionais. Os TGV voariam para fora dos trilhos se as curvas fossem fechadas demais. O TGV funciona com 25 mil volts de força extraídos de suas linhas elétricas aéreas através de um captador dotado de molas chamado pantógrafo. A eletricidade flui através do carro de força para alimentar 12 motores de tração nas rodas. O TGV obteve tanto sucesso na França que de várias partes do mundo surgiram pedidos para importá-lo. Atualmente, as ferrovias norte-americanas estão reagindo e criando seus próprios trajetos de alta velocidade. Na Flórida, há planos para uma linha ligando Miami, Orlando e Tampa. É a Amtrak, que está desenvolvendo uma linha de alta velocidade entre Washington, Nova York e Boston. Através de sua história, os trens inspiraram os maiores feitos da engenharia. A ferrovia mais alta do mundo serpenteia através dos Andes, ligando Lima a Puquilo, no Peru. Terminada em 1869, ela levou 20 anos para ser construída. É um dos trajetos ferroviários mais perigosos do mundo. Desmoronamentos já fizeram com que trens despencassem milhares de metros. Para reduzir a inclinação, o trem faz um zigue-zague indo e vindo em sua subida pela encosta íngreme. À medida que sobe a mais de 3 mil metros de altitude, o ar torna-se perigosamente rarefeito. Este é o único trem do mundo em que há fornecimento de oxigênio. Há 61 pontes no trajeto, uma das quais tem 175 metros de comprimento.
Finalmente, o trem chega ao topo do mundo. Ele atravessa os Andes a mais de 4.800 metros acima do nível do mar. Só um avião poderia levar você ainda mais alto. Mas apesar de sua incrível altitude, a ferrovia andina evita as encostas extremamente íngremes. Do outro lado do planeta, o Expresso Milagiri, na Índia, desce uma das mais íngremes inclinações de ferrovia do mundo. O trajeto de 640 quilômetros, descendo da estação de Uttarakhand, no alto da montanha, para Madras, percorre dois terços da Índia meridional através de uma das paisagens mais dramáticas do subcontinente. Na parte mais íngreme da descida, rodas dentadas sob o trem agarram uma grade colocada entre os dois trilhos. Além disso, a locomotiva tem quatro conjuntos independentes de freios para evitar que chegue a uma velocidade incontrolável. A lenta descida leva 16 horas a uma velocidade média de apenas 13 km por hora. É mais fácil ficar ao nível do chão, pelo menos em teoria. Mas aqui o desafio é a resistência. Esta é a ferrovia transcontinental na Austrália. Ela vai de Sydney a Perth, quase a mesma distância que há entre Nova York e Los Angeles. Os primeiros trilhos foram assentados na década de 1850. Para completar a ferrovia, foram necessários 120 anos. Chamada de Indian Pacific, ela para apenas em pequenos vilarejos. Portanto, o trem tem que levar tudo a bordo para atender a seus passageiros durante a viagem, que leva 72 horas. 56 quilômetros a oeste de Sydney, o trem encontra seu primeiro obstáculo, as Montanhas Azuis. No início do século XIX, era aqui que a Austrália terminava. As montanhas não são muito altas, chegam a 900 metros de altitude. Mas durante muitos anos, a combinação de mata fechada e superfície de pura rocha tornou-as intransponíveis. Uma cadeia de túneis abertos na rocha através de explosão permite que o trem atravesse as montanhas. Daqui em diante, ele vai passar por 3.800 quilômetros de deserto plano. Esta é a planície de Nullarbor, na Austrália Ocidental. É um platô desolado e plano como a superfície do mar. Nessa travessia de 800 quilômetros, apenas o trem perturba esta vasta região selvagem. Os trilhos são retos durante 460 quilômetros do trajeto através da planície. É a maior reta ferroviária do mundo. Tudo que o condutor vê durante 5 horas e meia são duas linhas perfeitamente retas que se encontram no infinito. Finalmente, depois de 3.900 quilômetros, o trem chega a seu destino, a estação de Perth. Em comparação, uma reta de 38 quilômetros entre Londres e Paris não é nada, exceto pelo fato de que ela está no fundo do mar a uma profundidade de 75 metros.
A ferrovia do túnel do Canal da Mancha, entre as Ilhas Britânicas e o continente europeu, é o mais longo túnel submarino do mundo. Levou 8 anos para ser construído e custou 13 bilhões e meio de dólares. Essas imensas broqueadeiras foram especialmente construídas. A maior tem um diâmetro de 8 metros e meio e pesa mais de 1.500 toneladas. Os dentes das cortadeiras são feitos de carbureto de tungstênio que consegue atravessar o calcário percorrendo mais de 800 metros por mês. O túnel é tão longo que o ar puro tem que ser bombeado continuamente através de dutos imensos a uma vazão de mais de 150 metros cúbicos por segundo. É o suficiente para que 20 mil pessoas respirem. Concluído em 1994, ele agora liga Londres a Paris por trem em menos de 3 horas. Essa viagem costumava levar um dia inteiro. E para trafegar no máximo em túneis, o máximo em trens, o Eurostar. Ele é uma versão avançada do veloz TGV. Seus 18 vagões ocupam uma extensão de 400 metros. É o mais longo trem de passageiros do mundo. Cada trem desses custou 40 milhões de dólares. Esse trem é o futuro e está aqui agora. High-speed tests for the half-size experimental aerotrain were a success on a recent trial run held near Paris. The train runs on a cushion of air, a kind of hovercraft, along a single rail of concrete, and is propelled by a turbine engine equipped with booster rockets. The test is about to begin. The turbine alone was used to get the train underway. Rockets were activated at the halfway point. The Aerotrain reached a speed of close to 200 miles an hour, a record for this type of air cushion transport. The train is now ready for full-size commercial production. Quando o projeto do Aerotrain foi proposto, parecia coisa de ficção científica. Projetistas sempre tentaram inventar trens que mudariam o mundo. Inventores vitorianos sonharam com um sistema ferroviário completo embutido nas rochas sob a cidade. Era um sonho que se tornou realidade. Este é o Underground de Londres, que é o maior e mais antigo sistema de metrô do mundo. Ele tem 266 estações e 388 quilômetros de trilhos. Sem ele, Londres pararia. Todos os dias, cerca de 2 milhões de pessoas viajam sobre Londres a 60 metros abaixo dos prédios. Quando foi inaugurado em 1863, quase 40 anos antes do metrô de Nova York, os trens eram puxados por locomotivas a vapor. Em 1890, o sistema já havia sido alterado para funcionar com energia elétrica mais limpa e segura. O Underground de Londres foi um sucesso incrível. Onde quer que seus trilhos alcançassem, novos subúrbios nasciam. Entre 1870 e 1910, a população de Londres aumentou em 4 milhões de pessoas. E ainda hoje, a rede de trilhos continua crescendo. O maior projeto de engenharia da Europa é a construção de uma nova linha do Underground, com 32 quilômetros, que vai passar 8 vezes sob o Tâmisa. A obra vai custar 3 bilhões de dólares e vai levar 4 anos e meio para ser concluída. Mas é fora das cidades que a tecnologia inovadora em ferrovias encontrou o seu lugar. O Eurostar e o túnel sob o Canal da Mancha mudaram o mapa da Europa. O Eurostar passa por 4 sistemas ferroviários diferentes em 3 países.
Nos trilhos de alta velocidade da França, da Bélgica e do túnel, a energia elétrica é captada pelos pantógrafos de linhas aéreas. Mas na Inglaterra, há um terceiro trilho eletrificado que fornece energia. Portanto, o trem também tem sapatas retráteis para fazer o contato. O Eurostar tem carros de força nas duas extremidades da composição, e não apenas para maior velocidade, mas para maior segurança. Se um dos carros de força falhar no meio do túnel, o outro pode tirar o trem de lá. Com máquina tão complicada, a segurança é uma grande preocupação. Os trens Eurostar são totalmente checados a cada 4 semanas. Cada peça de movimento é examinada à procura do menor sinal de desgaste. Esses trens são construídos para durar ao menos 40 anos. Em funcionamento, o maquinário do Eurostar é gerenciado por um computador de bordo. A quase 300 km por hora, o trem percorre 1.600 metros em menos de 20 segundos. É impossível para o condutor reagir a sinais convencionais. De forma que o trem recebe dados de sinalizadores nas laterais do trilho. O computador mostra o limite de velocidade para cada trecho do trajeto, tanto em quilômetros como em milhas por hora. Se o condutor exceder o limite de velocidade, o computador automaticamente para o trem. Antes de entrar para o uso comercial, cada novo trem é testado em cada sistema diferente de trilhos. Jean-Jacques, se tu pouvais me faire les manips lors d'un palier à 260 également, s'il te plaît. Um carro de testes monitora todo o trem. O menor defeito em seu desempenho irá aparecer aqui. O equipamento monitora tração, ruídos, detecção de fogo, os complexos computadores de bordo, até mesmo checa as máquinas de café. Nesta ocasião, todos os sistemas passaram no teste. A checagem final é feita na parada de emergência. É preciso passar neste teste antes de entrar para a ativa. Sem isso, muitos passageiros podem morrer. Este é o trilho de alta velocidade entre Paris e Calais. Nesse trecho, o trem atinge velocidade máxima. Essa será a primeira vez que esse trem chegará a 298 km por hora. O trem terá que usar sua parada de emergência à velocidade máxima. Nos horários de pico, esses trens correm com intervalos de menos de 3 minutos entre um e outro. O Eurostar leva 1 minuto, 5 segundos e 3.200 metros para parar. Ele conseguiu. O trem está agora pronto e seguro para viajar. Apesar do domínio francês quanto aos recordes de velocidade, a próxima geração de supertrens pode vir da Alemanha ou do Japão. Nos últimos 25 anos, os alemães e japoneses vêm experimentando uma nova tecnologia chamada levitação magnética, ou maglev. Ao invés de rodas e trilhos, são usados eletromagnetos, tanto no solo quanto no trem. Eles mantêm o trem suspenso alguns centímetros acima do trilho, de forma que quase não há atrito. O trem não tem rodas e não tem motor. Ele funciona com um motor linear, ou seja, uma fileira de eletromagnetos ao longo dos trilhos. Eles são ligados e desligados numa sequência rápida que causa o movimento do trem para a frente. Para mudar de linha, todo o trilho de concreto se move. A Alemanha detém o recorde de velocidade do maglev. Em 1990, o trem chegou a 448 km por hora.
Será esse o futuro da ferrovia? Na Alemanha, planeja-se um trajeto entre Hamburgo e Berlim. Mas essa espantosa tecnologia é cara e complexa. Sempre haverá lugar para os trens mais convencionais. Há cerca de 200 anos, os trens invadiram a história. Sobre trilhos de aço, eles atravessaram distâncias para tornarem-se o primeiro meio de transporte de massa do mundo. Hoje em dia, a força bruta foi substituída por trens de alto desempenho. Agora, a próxima geração de novas máquinas está entrando no futuro.